Orvax, Vossa Majestade deve voltar para Atlântida. Atlana! Mas a memória de Atlântida é longa. E o rei se recusou a deixá-la livre. Esses dois mundos não deviam ter se encontrado. E eu sou fruto de um amor que não devia ter existido. Não precisa fazer isso, Atlana, por favor. Não. Eles sempre vão me achar. Na próxima, mandarão um exército. Eu preciso voltar. É o único jeito de salvar o Arthur. E de salvar você. De onde eu venho, o mar leva as lágrimas embora. Aqui não. Aqui nós sentimos. Eu vou voltar para vocês quando for seguro. Um dia, bem aqui. Ao nascer do sol, ficaremos juntos de novo. Seja forte, meu príncipe. Estarei sempre com você. Não deixe que ele me esqueça.